De volta com o TVC agora, aquele momento em que você participa conosco, mandando a sua sugestão de pauta, a sua reclamação. É o TVC na rua, direto do Jardim Dourado. Jardim Dourado não, Jardim Itamaraty. Dá uma olhada nessas imagens que nós passamos na segunda-feira. Exatamente. Na segunda-feira, a Cindy mandou essas imagens para a gente, dizendo que o terreno estava puro mato, sujo e, claro, com todos os problemas que traz um terreno. Hoje ela já mandou outra mensagem. Põe na tela, meu diretor. Esse terreno fica na rua Rio Branco, 1888, Jardim Itamaraty. Não é esse, de um homem lá limpando, né, diretor? Por favor. Ah, emendou? Emendou tudo. Não tem problema, não. Aí foi na segunda. Israel, nos ajuda. Ajudo. Dá uma força aqui pra nós, cobra aí a limpeza. Pronto, tá lá, ó. O homem roçando o quintal não, o terreno baldio no Jardim Itamaraty. E eu agradeço aqui as pessoas, né, que fazem a denúncia. Agradeço também os meus amigos proprietários dos terrenos que se sentem, né, sensibilizados toda vez que a gente mostra com carinho e amor aqui e mandam limpar aí os seus terrenos, tá bom? TVC na rua é para isso mesmo. Você mandou, a gente cobra, cobramos inclusive do poder público e aí resolveram o problema da Cíntia Leme lá do Jardim Itamaraty.